chefia. Meu nome é Abdu. Eu. Presente. Seu Armando Volta. Sambariló. Presente. Seu Rui Barbosa, Sacilva. Ah, mestre, desculpa. O seu Rui Barbosa pediu pra avisar que ele vai chegar um pouquinho atrasado, que ele tá meio preocupado com o negócio da gagueira dele. Então ele vai num fonoaudiólogo muito competente. Então ele vai atrasar, que foi o fonoaudiólogo. É a pura perda de tempo. Pra curar a gagueira do seu Rui, só o mesmo milagre. E dos maiores. Mas, de qualquer maneira... Olha aí! Ô, Rui! Beleza? Fala, mano. Falei nada. Seja bem-vindo. Toco preto, porco crespo, o rato roeu a roupa do rei de Roma na rota da Romênia, o cara foi a Itaca, Coecetuba, Pindamonhangaba, Caraguatatuba, o tigre comeu o trigo e ficou intrigado na rota da trigueira. Viva, viva, Deus existe! É, Deus está olhando por nós. Isto é um milagre realizado. Bom, agora eu quero saber onde é que eu vou encaixar essa imbecilidade. Para, Pituma. Dona Gildo! Meu comandante. Dona Gildo. Que maravilha. Seu cabelo hoje tá melhor, viu? Tá melhor. Tá. Passei vaselina. Sabe por que tá melhor? Porque ele só arrepiou desse lado de cá, tá vendo? Sei. É. Do lado de cá tá quase assentado já. Tá quase assentado. Tá, já tá muito melhor. É. É. Passei... Tá. Você está parecendo, Atanagildo, uma cutia da Praça da República. Mas, de qualquer maneira... Pelada. De qualquer maneira, nós sabemos, Atanagildo, que a situação não está propiciando a facilidade de um barbeiro não. De pagar, lá onde você mora, 600 mil reais pelo corte. Pois é. Então é melhor a sua senhora continuar cortando. Agora me diga uma coisa, cada vez que ela corta o seu cabelo, ela cobra. Não, não é ela, é o meu neto que corta o meu cabelo. Ah, o seu neto? Meu neto. Ah, tá certo. Quer brincar, ele aí resolve. Tá certo. Mas tá muito, ele tá bem nessa. Ele tá bem. Ele tá encaminhado na profissão. Tá encaminhado. Na profissão. Ele vai acabar no Pinel com a maior certeza. Ele é você. Mas a dona Gildo dizia eu que coração de mãe não se engana. É verdade. Quando o Charles Darwin era criança, o que que a mãe dele mais dizia? Charles Darwin, meu filho, para com essas macaquices. Tá certo. Dona Gatifusa! Catinha! Grande Catinha! Que Deus seja louvado! Pra sempre seja louvado! Amém, amém, amém! Quando a senhora, como boa católica, católica, apostólica, romana, praticante, a senhora vai à missa? Sempre que posso, vou. Domingo fui. Teve uma belíssima missa e depois o padre fez um sermão. Um sermão sobre a virgindade. Ou melhor, sobre a farta de. Ele falou que neste país a coisa mais difícil do mundo é encontrar uma virgem. O senhor sabia? Estamos vivendo em outros tempos, tempos modernos, tempos como é que chama aquele negócio de computador, da informática. A coisa está muito evoluída e, de mais a mais, a virgindade já deixou de ser um tabu. É, mas o padre, ele estava brabo. Ele falou, é isso mesmo, não tem mais virgem. E eu aqui mesmo, eu faço um desafio. Se tiver uma virgem nesse local, que fique de pé. Quantas levantaram? Levantou uma menina assim de uns 15 anos. Ela levantou com um bebezinho no colo. Aí o padre falou, filha minha filha, é surda, é burra. Não entendeu a pergunta que fiz, filha minha. Sim, e ela, o que disse? Ela falou, entendi, padre. Mas essa menininha tem um ano e meio só de idade. Como é que ela vai ficar de pé sozinha? Tá brabo o negócio. Não, tudo bom.
Quer nota? Não, eu vou dizer uma coisa, senhor. Enquanto eu ficar longe do senhor, eu também continuo virgem. Não me passe famas indevidas. Não seja modesto, mestre. Bota um 9 pra ela aí. Dona Gabidu! Chamou, chamou. Ah, é? Cebosa. Agora deu pra copiar o que é dos outros? Mocreia. Me responda logo. Não quero brincadeira. Fiquei de mau humor. Como é que se diz corpo em inglês? Corpo? É. Em inglês? Isso. Ih, professor, agora deu bode. Bode, acertou. Acertou? Errou da pronúncia. Body. Seria body. Acertei? Acertou? Roda. Muito bem, Gabi. Vambora, jaburu metido a canarinho belga. Vai ao quadro. Opa, vai, opa. Escreva aí. Panorama. Bem grande. Peapá. Leonó. Reará. Meiamá. Meiamá. Panorama. Peapá, Leonó. O que é que quer dizer panorama? Panorama é uma tela. Jaboronga. Mistura de jaburu com baronga. Panorama é uma paisagem. Paisagem que se descortina de um lugar mais alto. Uma visão ampla das coisas. Não, desculpa, eu sou obrigada a divergir. A resposta está correta. É que panorama também é uma grande tela semicircular análoga ao ciclograma. Pode dar 10 que a resposta está certa. Eu ia cometendo uma injustiça aqui. Prejudicando um aluno. Indevidamente. Vai, Tribunfu, bota 10 pra ela. Vai. Parabéns, Capitu. Você é muito inteligente, Capitu. Lembra, meu gente? Até surprise. Dentro desse aviãozinho eu tenho um recado pra você. É, pequenininho. Posso contar? Galinhos foi na maternidade, conheceu o seu irmãozinho recém-nascido. Chegou lá, olhou, mirou e voltou pra casa, aos parentes. Ei, Joãozinho! E é, gostou do seu irmãozinho mais novinho? Não, é a casa do vovô, careca e sem dente. De manhã vem o sol, mas os pingos da chuva que ontem caiu. Estraga o poema. Eu vou beber uma aguinha e já volto. É vago de volta. Vamos à escola, lá se aprende a viver. Dona Santinha Pureza! Da saúde, Santinha! Senhora está visivelmente transbordando de felicidade. Tá, linda. Ah, professor Ramúndio, nem lhe conte. Vou contar. É que meu maridinho Valadão, não sabe? Ele comprou uma câmera de vídeo. Olha! Adivinha qual é o tema preferido das gravações dele? Qual é? Tá falando com o tema. Sou eu. Ah, isso é muito bom. Isso é ótimo. Levar a senhora pra praia, pra lugares pitorescos, bonitos, e fazer as filmagens, as gravações. Não, todas. Senhor. Errou. Ele me leva pra São Paulo, não sabe? Ah. Para as manifestações de protesto dos professores, não é? É que Valadão gosta de emoções fortes. Aí ele me bota assim na frente da manifestação, né? E fica assim de longe, filmando tudo. É, tudo. Dona Santinha? Sim. E quando a tropa de choque da PM avança? Ah, aí é que vem o bom. Aí, ó, eu levo chute,
É pisadela de cavalo. Sim, senhor. Aí eu fico feliz demais, professor Ramúndio. Valadão não perde uma cena. Entendeu? Mas esse homem é um pervertido. É não, senhor. Ele é um artista. Ó, a cena que ele gosta mais, por exemplo, é a do cachorro, não sabe? Essa ele passa em câmera lenta, em slow. Sim. É assim, ó. Eu venho correndo assim, né? Aí o cachorro da polícia vem correndo atrás de mim, tentando me estraçalhar, né? Aí o cachorro consegue me morder assim pelos Países Baixos, não sabe? É, e consegue me morder assim pelos Países Baixos e eu grito... Ah! E slow também, sabe como é? É, sim, senhor. Vou denunciar seu marido para a polícia. Oh. Não, para a polícia não adianta. Vou denunciar seu marido ao Procurador-Geral da República. Faça isso não, professor Ramúndio, sabe o que é? Eu gosto! E pra espantar os olhos grandes que eu sei que tem no nosso set de filmagem, eu canto aquela melodia! Vamos à meia-noite! Dizer que a seguir teremos aqui a Sinfônica de Berlim acompanhando o seu evento. Muito obrigado, coleguinho todo. Começou com um negocinho do agogô, o safona, já tem guitarra. Daqui a pouco vamos ter a Sinfônica dirigida por Isaac Karabichev. Vai ficar muito bonito. Sapiro! Ui. Vamos fazer um. É mais colado hoje? Pintura nova. Pintura nova? Muito bem. Pensei que fossem os ares de São Lourenço, mas não. Veja. Também me fazem muito bem. São Lourenço é uma dádiva do céu. Vamos fazer um teste de associação de ideias. Associamos-nos. Eu digo uma palavra e o senhor responde com a primeira que lhe vier à cabeça. Se não, fechamos. Vamos lá. Ovo. Pinto. Perfeito. Correlação impecável. Parede. Pinto. Quem tem um pinto a ver com a parede? Tchutcha, pintura. Eu vejo uma parede suja, aí você pega um balde de tinta, um pincel e pinto. Certo. Ah, aceito. Vamos lá. Visita. Pinto. Visita, pinto, seu Sim. Me convidam. Eu digo que vou, aliás, digo que não vou. É, melhor não ir, então eu digo que não vou. Mas quando assim, quando eles menos esperam, eu pinto. É. Morro! Do pinto. É. Dinheiro no banco. Magalhães, pinto. Tá na rio. Bota um zero nele antes que eu tenha uma bolacha. Ele vai utilizar daqui até debaixo do pinto. Não sei de quem, mas de um aí. No fundo, no fundo, o coroa sabe que o diabo não é tão feio como eu pinto. João, parentão é brigão e pra dar bofetão. O sol vai quebrando lá pro fim do mundo pra noite chegar. É quando se ouve mais forte o ronco das ondas na beira do mar. É quando o cansaço da vida, a vida obriga João se sentar. Chega pro lado, querendo.
se a noite é de lua, vontade é vontade mentira, é felicidade. Deitado na areia da praia, que acaba onde a vista nem pode alcançar. E assim adormece esse homem. Compositores, é, faz não, é. Tá vivo, faz a hora que quiser. Mas inspirado desse país. Essa música, originalmente foi cantada por Jardel Filho num teatro de revista. No Teatro Jardel Mor. E depois Caymmi gravou em 1953. Ela foi composta especialmente para a peça de Jardel Filho. Foi nosso colega. Na Rede Globo. Lembra da Rede Globo? É. E essa é considerada uma das mais expressivas criações de Caymmi. É, que, aliás, é um inteligentíssimo pintor de tipos humanos. Bença, meu Caymmi! Bença, meu Caymmi! Um abraço na Estela. Senhor Demar Vigário. Fala, meu RV. O RV por quê? Único Raimundo Valente. Mas, tá com saudade de Valente ti. É o senhor que sai na corda e acaba vivo. Também é. Seu Vigário! Mas ano que vem tu vai na corda. Vou na corda. Vai vender os quadrinhos todos na corda. Isso. Aí que eu quero ver se tu é macho. Se já deve continuar, não sei. Se já deve continuar. Mas, seu Vigário! Carnaval é passado. É passado. Mas a gente já está pensando na fantasia do próximo ano. Não lhe parece um pouco cedo, não? Não, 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 não. Isso aí, Raimundo, talvez. Tu és uma pessoa inteligente, jovem, que és brilhante. Todo homem brilhante é jovem. Tu tens que compreender que isso aí é mais um exemplo de inteligência da nossa boa gente brasileira. Está despertando? Como despertou? Despertou? Itamar despertou? Você não viu, não viu agora? A Gal? A Gal? É. Hein? Faz tempo já. Topless? É, mas... Acho até que já botou. Antes do mesmo, só deu uma... Inteligência brasileira. Mas lhe parece possível pensar em fantasia quando nós não temos a mínima ideia da realidade que nos espera? É. Aí pode ser. Mas... aí... é negócio pra outra CPI. Tá certo. Entendeste? Entendi. Eu quis chegar? Entendi. Não sei se todo mundo entendeu, mas eu... Ô, mestre, diz uma coisa aqui. É verdade que o Chico Anísio, que é o Bozó, que é o Pantaleão, que é o Justo Veríssimo, que é o Silva, é o mesmo Chico Anísio que resolveu narrar a vida de Nosso Senhor Jesus Cristo? É verdade, mas não se esqueça que o Chico Anísio também é o profeta. Mesmo assim, eu gostaria de perguntar ao Chico, por quê? Já perguntei, ele respondeu que foi por amor. Amor a Jesus e a um outro Cristo que ele conhece. Mas então quer dizer que existe um outro Cristo? Existe. Existe um outro que, tendo tudo para nascer em berço de ouro, enfrenta o mundo na mais injusta miséria. Um outro Cristo que, por lhe negarem o direito à escola, é obrigado a já nascer sabendo. Um outro Cristo que, só mesmo por uma intervenção divina, escapa da mortandade infantil e é determinada pelos descendentes de Herodes, o Grande. Um outro Cristo que, pelo suor do seu rosto, faz o milagre da multiplicação dos pães e dos peixes, mas continua a passar fome. Sobretudo, meu, um outro Cristo que com um beijo na face é vendido por 30 dinheiros e está em promoção permanente. Outro Cristo que, atraído por aqueles que escolheu e elegeu, sendo que cada um deles o nega 3 vezes antes que 2 vezes o galo cante,
Outro que, por encarnar a verdade, é condenado pela mentira, flagelado pela hipocrisia, crucificado entre dois ladrões. Dois ladrões pequenos, que por isso não tiveram o benefício da impunidade. Um outro Cristo, São Ptolomeu, que sangra e geme na cruz, mas continua vivo. Porque os grandes ladrões, sabendo que ele pode ressuscitar no terceiro dia, lhe roubam até o direito de morrer. Mestre, mas se esse Cristo tem um outro nome, qual é o nome dele? Brasil, seu Ptolomeu.